Tô chegando aqui, meu povo, venho de muito distante. Com a permissão de Deus, eu vou seguindo adiante. Gosto da simplicidade, é feio gente arrogante. Nessa missão de cristão, procuro ser relevante. Na cruz Jesus foi pregado, mas deixou o seu legado de um ser de luz importante. É isso aí.